Você não grava, tá vendo? Ah, não. Você não grava. Você não põe pra gravar, ó. Você carrega a câmera à toa, só de enfeite no capacete. Você sabe que um areião desse aqui, fazendo curvinha, é perigoso. Aí eu não caio mais. Vai cair pra olha a fundura que ela cavucou.